3 fatos sobre o bruxismo que provavelmente você não conheça. Primeiro fato sobre o bruxismo é que ele causa um envelhecimento precoce da nossa face e também um envelhecimento precoce do nosso cognitivo, isso mesmo, do nosso cérebro. Devido ao hábito de ranger os dentes ou apertar os dentes no período da noite, na hora que estamos dormindo, o cérebro ele não entra num sono reparador, não reparando as células do nosso corpo. Com isso, vai causar um envelhecimento precoce da nossa face e do nosso cognitivo, causando ali sonolência diurna, alterações emocionais e até mesmo alterações físicas